Los programas do direito de antena são no termos da lei da intera responsabilidade exclusiva dos seus intervenientes. Uma vez, lembro-me, estava, lembro-me, do que eu ia lembrar? Uma vez lembro quando furaram contra uma oliveira, não, era uma limoeiro, pois fiquei vazio. Sorte que o pai do Miguel, eu do João, do António, né? O pai do gato que andava para ali já comigo, e lá me arranjou. Mas nessa altura eram tempos difíceis, muito difíceis, muito difíceis, muito difíceis. Foi quando eu decidi tornar-me jogador e para a academia e para jogarem comigo do trabalho. Gatos. Agora só joga bola com gatos descalços de unhas cortadas. Pronto. Mas pronto. Oh, continuação do programa. Cuidado com a cultura. Obrigado. Quanto pior, melhor.